E aí, clã, sejam bem-vindos ao Intervalo pro Café, eu sou o Renato. Eu sou o Ricardo. E o vídeo que você vai ver agora é um corte da nossa live. Exatamente. Sim, pra quem não sabe, agora a gente tá fazendo live também, trocando ideia, reagindo e analisando coisas. Então, toda terça, quinta, sábado tem live, como você já sabe. Exato. Mas a gente vai intercalando com live fazendo react. Então, sempre quando tiver escrito react na live, vai lá, eu convido vocês a assistirem e pedirem o que vocês querem que a gente reaja. Exato. Então, sem mais delongas, segue a gente no Instagram e bora pro vídeo. Bora. Jhin, League of Legends, perfeição. Chrono. Vamos lá. Chrono tem umas músicas boas. É o Virtuoso. Jhin é o Virtuoso. Isso aqui tá um sonzinho de viela de roda? Sim. É esse nome? É. Mas eu acho que é mais um... É, mano, tem timbre de viela de roda. Hurg-durg, sei lá. Mas não é. Mas não é, né? Tem até... Olha o Black. Sim, Black tá rico, mano. De uma arte de verdade que os faça esquecer da própria realidade. Como um cantor sem... Pera aí, ele deu uma repetida aqui, não deu não? No lyric. A realidade, como um cantor sem voz, ou um dançarino sem pernas. A morte vem pra todos nós, mas a arte nela é eterna. Nos campos de Ionia surgindo boatos sobre o demônio dourado. Por esse padrão buscam o responsável, confundem com assassinato. Não reconheceriam a arte de verdade, por isso os transformo nela. Enxergam como algo ruim, mas eu vejo ela tão bela. Seria Jhin o Regis Tadeu? Ou o outro lá é de Mota? Brincadeira. O Jhin é um undercarry muito legal, mano. Pena que ele é uma bosta. Algo ruim, mas eu vejo ela tão bela. Sinto êxtase no momento antes de cada disparo. Com essa máscara que esconde meus defeitos e os meus fracassos. Morra como um humano e nasce sempre irá viver. No massacre desabrochamos como uma flor no amanhecer. O espetáculo nunca para. Cada um dos quatro atos. Chrono é de Mota, é sobrinho do Tim Maia. Se não me engano, sobrinho, então ele é parente do Tim Maia. Isso aqui eu acho que eles podiam dar uma variada nessas formas de finalizar, de arrematar o verso, o refrão, que seja, sei lá. Repare. Tá ligado? Da forma que me convém, não passam de marionetes. O espetáculo que vem se movem como eu quero, conforme a banda toca. Sua morte são quem orquestro e ela não é agora. Tentaram me censurar, mas de nada adianta. Cara, o Black tá mandando muito bem, mano. Essa linha no fundo. Cara, preciso pausar de novo, desculpa. Quando a gente fala de personalidade no beat, no instrumental, e tipo, ter linhas que realmente funcionam com a música, é mais ou menos isso, tá ligado? A gente tem aqui esse violino, que muitas vezes a galera usa de uma forma só pra preencher uma linha que não combina e não marca. Aqui ele conversa muito bem, esse violino. A beleza na matança. Black, acharam que eu sou um demônio, um psicopata ou algo assim. Mas eu não passo de um artista que enxerga a arte até depois do fim. Eu juro que no final perdeu um pouquinho de impacto, mas de qualquer forma mantém o... O problema é que a morte ilumina meus olhos de forma Mas o valor dessa arte se encontra nos olhos de quem a contempla. Eu enxergo arte na morte, essa é minha natureza. Nunca irão entender o que tem na mente de um virtuoso. O maior instrumento que nós temos é nosso próprio corpo. Morra como um humano e na arte sempre irá viver. No massacre desabrochamos como uma flor no amanhecer. Lembrou um pouco a viola da música da Mumu, ó. Talvez eles tenham se inspirado um pouco. Ou bastante, né? Na Camille contra o Jhin. A única coisa que eu reclamo é dessa finalização da linha. Porque eu já ouvi ela muito, né, na cena, velho. Ó, o beat do Black. Mix masterização do Tech, legal pra caralho. Beat Sim. legal. Voz legal, tudo maneiro pra caralho. Tudo bom. Letra boa também. Eu adoro. Ah, que legal. Pena que o boneco é ruim.